É, vai achando que você é bom de dar capa, vai. Eu não sou bonzão não, mas eu me esforço. Aqui no meio. Ah, Misa, você deixa o cara vir por quê? Se você não faz nada. Vai ficar rodando o mapa, filha de uma égua. Eu te salvo, parceiro, se preocupar muito não. Mata ele, mata. Eu mato.